os santos cantavam um cântico novo diante do trono de Deus e do Cordeiro, e as suas vozes enchiam a terra. Aleluia! Os santos cantavam um cântico novo diante do trono de Deus e do Cordeiro, e as suas vozes enchiam a terra. Aleluia! Em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Estimados peregrinos, caros irmãs e irmãos, sejam bem-vindos a essa casa da Mãe, que é onde queremos louvar a Deus, agradecer, pedir as forças necessárias para a vida. Hoje a Igreja lembra Santo Antônio Maria Claret, o bispo fundador dos padres claretianos, missionários, filhos do Sagrado Imaculado Coração de Maria, um grande devoto de Nossa Senhora e propagador da sua devoção. Pois apresentemos a Deus no silêncio dos nossos corações, as nossas intenções, nossos pedidos. E comecemos com ato penitencial, pedindo perdão por nossos pecados. E confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Senhor nosso Deus, que dotastes o bispo Santo Antônio Maria Claret de admirável caridade e paciência para evangelizar os povos, concedei-nos por sua intercessão que, buscando acima de tudo a vossa vontade, ganhemos para Cristo os nossos irmãos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que Deus e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Leitura da Epístola do Apóstolo São Paulo aos Efésios. Irmãos, eu dobro os joelhos diante do Pai, de quem recebe o nome toda a paternidade nos céus e na terra,
para que se digne, segundo as riquezas da sua glória, amar-vos poderosamente pelo seu Espírito, para que se fortifique em vós o homem interior e Cristo habite pela fé em vossos corações. Assim, profundamente enraizados na caridade, podereis compreender com todos os santos a largura, o comprimento, a altura e a profundidade do amor de Cristo, que ultrapassa todo o conhecimento, para que sejais totalmente saciados na plenitude de Deus. Aquele que, pela sua virtude que atua em nós, pode fazer infinitamente mais do que possamos pedir ou imaginar. A Ele a glória, na Igreja e em Jesus Cristo, em todas as gerações, pelos séculos dos séculos. Amém. Palavra do Senhor.
tens como prejuízo para ganhar a Cristo e nele me encontrar. Aleluia, aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: Eu vim trazer o fogo à terra, e que quero eu senão que ele se acenda? Tenho de receber um batismo, e estou ansioso até que ele se realize. Pensais que eu vim estabelecer a paz na terra? Não, eu vos digo que vim trazer a divisão. A partir de agora estarão 5 divididos numa casa, 3 contra 2 e 2 contra 3. Estarão divididos o pai contra o filho contra o pai, a mãe contra a filha e a filha contra a mãe, a sogra contra a nora, e a nora contra a sogra. Palavra da salvação. Caros irmãs e irmãos em Jesus Cristo, parecem as palavras um pouco estranhas do Evangelho de hoje, quando Cristo disse: Eu não vim trazer a paz, eu vim fazer o fogo, vão acontecer as divisões, até entre familiares, muitos vão estar contra. De que se trata então? Como nós sabemos e experimentamos muitas vezes, que a mensagem de Jesus Cristo é a mensagem da paz, do amor, da solidariedade. Pois é um convite à atividade. Muitos pensam que a fé, religião, igreja é uma coisa, eu sou outra. Às vezes tratamos as funções religiosas como um serviço que deve ser prestado a nós. Claro, acreditamos, nós temos a nossa fé, nossa devoção, nossas práticas, mas muitas vezes queremos que outros façam tudo isto que até às vezes chamamos, pela palavra não muito bonita, serviço religioso. Não, todos somos igreja. Todos devemos ser ativos. Para cada um de nós tem alguma função nesta comunidade. Pode ser o leitor, pode ser o cantor, na sua paróquia, no seu lugar, pode ser catequista, pode ser participando em alguma outra função da igreja, pode até ajudar na manutenção, na limpeza, nessas coisas. Cada um de nós acha alguma função, porque igreja somos nós. Frequentemente se diz, igreja é algo distante. Não, de verdade é a comunidade dos fiéis que vive, comunidade viva, que cumpre a sua missão de anunciar o Evangelho. E esse anúncio do Evangelho é a tarefa de todos nós batizados. Agora há pouco, antes da missa, vi uma imagem muito bonita aqui na capelinha. A mãe ensinando o pequeno filho a rezar. Esta é a primordial função da igreja. Exatamente. Ser igreja para os seus filhos, ser igreja para seus esposos, ser igreja para
senhoras velhas que necessitam, que precisam da nossa ajuda. Ser igreja para nossos companheiros de trabalho. Claro que isso às vezes gera os conflitos, vão ridicularizar, porque é contracorrente das ideologias do mundo de hoje. Claro que isso às vezes cria até divisões, mas esta que é a nossa missão, que assumimos no batismo, porque somos nós, profetas, quer dizer, aqueles que falam em nome de Deus. Somos nós, sacerdotes, aqueles que intermediam entre nós e outros e Deus. Somos nós, pastores, administramos esse depósito de graça que está nesta comunidade, na comunidade dos fiéis que caminha ao céu e que se chama Igreja. Irmãos e irmãs, a leitura evangélica de hoje é toda em linguagem simbólica. O fogo da palavra, o batismo na cruz, as divisões por causa de Cristo. Peçamos ao Pai que nos faça entender as palavras do seu Filho, dizendo: ouvi-nos, Senhor. Pelos catecúmenos e fiéis do mundo inteiro, para que nele se acenda o fogo da palavra de Deus e todos aceitem seguir a Cristo, carregando a própria cruz, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Pelos que oram ao Pai em favor dos cristãos mais frágeis, como Paulo em algumas das cartas que escreveu, para que Deus se digne torná-los fortes pelo seu Espírito, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Para que cessem as guerras nos diferentes lugares do mundo e para que os povos, pelo entendimento e pela concórdia, alcancem a paz que Deus anuncia, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Pelos fiéis que vão formando Cristo em seus corações, como uma semente divina a desenvolver-se, para que o Espírito os conduza à plenitude de Deus, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Pelos membros das famílias divididas, por causa da aceitação e da recusa do Evangelho, para que não deixem extinguir a amizade humana, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Por nós próprios que escutamos a palavra, para que a nossa conversão à sua mensagem ajude outros homens e mulheres a encontrar a Cristo, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Abre, Pai Santo, os nossos ouvidos à palavra que escutamos na leitura do Evangelho e aquecei com ela os nossos corações. Por Cristo, nosso Senhor.
Orai, irmãos, para que as nossas alegrias e tristezas de cada dia, unidas ao sacrifício de Cristo, sejam aceitas por Deus Pai Todo-Poderoso. Olhai, Senhor, para os dons que colocamos sobre o vosso altar na comemoração de São Antônio Maria Claret e por esses santos mistérios que lhe alcançaram a glória, concedei-nos o perdão e a paz. Por Cristo, nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre em toda a parte, por nosso Senhor Jesus Cristo. Ao celebrar hoje a memória de Antônio Maria Claret, na vossa igreja, a vossa igreja exulta de alegria, porque a fortaleceis como exemplo da sua vida, a instruís com a sua palavra e a protegeis com a sua intercessão. Por isso, como os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam, o céu. Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda santidade. Santificai esses dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu-o e deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, de novo vos deu graças, e deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Me
mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes a vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra, e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo José e todos os ministros sagrados. Lembrai-vos também dos outros nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos, Santo Cleré, e também os santos Francisco e Jacinta, e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ouçamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade. Vós que viveis, reinais pelos séculos dos séculos. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo.
Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Não sou digno de que entreis minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo.
Senhor quere o faz, no céu e na terra, no mar e nos abismos. Eu vi trazer o fogo à terra, diz o Senhor, e que quero eu, senão que ele se assenta. Os santos, Senhor, proclamem a glória do vosso reino. Os vossos santos, Senhor, proclamem a glória do vosso reino. Graças vos dei, Senhor, todas as criaturas, e bendigam-vos os vossos fiéis, proclamem a glória do vosso reino, e anunciem os vossos feitos gloriosos. Oremos. Nós vos pedimos, Deus Todo-Poderoso, que a participação na Mesa Celeste ao celebrarmos a festividade de São Antônio Maria Claret confirme e aumente em nós o poder da vossa graça, para que, observando os vossos mandamentos, conservemos intacto o dom da fé e sigamos fielmente o caminho da salvação. Por Cristo, nosso Senhor. Faço agora a benção dos objetos religiosos. I will now bless the religious objects. Agora bendigo os objetos religiosos.
Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando a imagem do vosso Filho, ele que vive e reina pelos séculos dos séculos. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. E dê em paz, se o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus.